Got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to serve the Thinking, why do I have the feeling that we're sinking? I need to. E aí, galera! Beleza? O que que tá? Então? Falando da Pedro trazendo mais um vídeo pra vocês Só hoje a gente tá aqui com mais um episódio da série de dinossauros Manocinha, essa série que vocês gostam muito Se gostam dessa série, Deixa muito like, comenta aí embaixo então, Que eu vou ficar super feliz, beleza? Hoje a gente tá aqui pra episódio onde a gente vai fazer um dinossauro aquático Cara, assim, a gente já fez dois terrestres E agora falta fazer um aquático também, tá ligado? E meu querido, hoje eu estou aqui com a presença ilúcida do Nicolazinho Mas tô à volta... a gravação! A oh, meu Deus! Oh, meu Todo Deus. mundo calou pra cima. Não, pronto, deu jeito, Pedro. Pode continuar o vídeo aí, <laughs> Guilherme. Você queria falar alguma coisa, Guilherme? E se quiser dar <laughs> TP, você pode dar <laughs> TP Guilherme, pra continuar seu discurso aí. Vamos deixar ele fazer o discurso, Niggas. Vai, cadê tu, Guilherme? Eu acho, que, acho que ele vai querer fazer o discurso mais não. Eu acho que Eu ele tá triste agora. Cadê você, Guilherme? Acho que ele tá triste, sim. Ô! Oh! do nada. Fala o discurso aí que você quer falar. Não vou falar também, não. Agora fica todo mundo curioso. Desculpa do Nicholas, vai. <laughs> Qual foi, Guilherme? Qual foi? Que é isso? A que isso? Me dê, deixa eu ver se funciona. Minha mão. Não, não. Vou Guilherme sumiu e agora volta com essas é. armas. Olha que pa. Ô, Pedro, por que, que ele tá com asa aqui? que eu te dei, Pedro? Dropei CQR aí, ele pegou e não devolveu mais. Que não mentira. existe. Pedro, não existe dar presente pra outra pessoa. Você Nossa, fez? Presente Para de pessoa. tirar nele! Nossa oh, senhora, eu vou te dar um tiro de doce e eu vou morrer, hein? Ai, bexiga! Oh, tá brincando, mas, Guilherme? Como que é. tu fez a arma aí? Oxi, você acha que eu fiquei fora pra que eu fiz curso de arma? Olha que olha isso que eu tenho que tem. Ah, meu que Deus. Que isso? Olha as armas que o bicho Pedro, tem! Pedro, Pedro, Pedro! O que? O Guilherme fez o curso. O Guilherme fez o curso das armas? Guilherme, <laughs> ó, de já de que de tu de fez isso... Su... Eita, tem de uma de Scar. SCAR! Deixa eu ver se SCAR. Ó, oh, a SCARzinha. Não, isso aqui é a SCARzinha, ó, ó, ó. Eu ah, tenho uma aqui. base. Pff, não, o Nicolas, o Nicolas, se você matar <laughs> mais um dos nossos amigos aqui, você vai perder seu poste de armas. O quê, mano? É. Assim? Não, é, tá é tudo tá chato, mano. Ô, Pedro, por que, que tu deixa ele na série? Ele é muito chato. Ele é chato, mas é o que a gente tem pra hoje. Mas, ó, vamos parar de enrolar. Vamos colocar o inscrito de hoje, porque, meu querido, não quer participar aqui do que eu tinha inscrito e hoje não vai ser diferente não, Gui. Fala pra mim, já que você tá com. com, com saliva aí, já que não tem a produção. fala. Não, deixa eu falar porque aquele J não merece nem falar o nome dos skis, <laughs> Ah, do seu Ah, O quê? Fala okay. aí pra mim, meu querido. O lido inscrito que fez foi o AC Gamer. AC. O, o... Oi? O último E último 3 é, ah tá, C Game, ele é bilingüe, meu querido, bilingüe. Mas enfim, o desenho dele ficou super legal, que ele fez eu, o Gui e o Nicolas vestido ali, ó. De... Ah, Não consigo ver. Calma você não consegue aí, ver? É que eu tô querendo ver. Guilherme! <laughs> vai que cagar é? no mato, O que, que tu tá fazendo? Ó, você... Oh, você vai tentar se pra Gente! É eu verdade. tenho uma base militar, mas não vou mostrar porque tem um chata lá, ó. Pronto. Ô, Nicolas, vai perder sua Devolve tia, sua arma tia. agora. Oh, tá daí, Devolve um a sua arma agora, senão você não vai participar da, da, não, do laboratório. Eu não, eu não, mano, que isso, cara? Ó, ah, então tá, ó, vem cá, de pé em juro, vem cá pra cá. Estende é, a mão aí. Tô, como é que estende a mão? <risos> e <laughs> e diga <laughs> com as palavras: Eu, Nicolas. Pronto, eu, eu Nicolas. Prometo Charles nunca mais. Prometo nunca mais. Matar nossos amigos lindos matar nossos amigos lindos e derrotá-los se não perderei as armas e derrotá-los se não perderei as armas e eu o direito acho. de colocar o um nome no dinossauro ah mas eu já eu já te derrotei Pedro não e o direito de colocar um nome no dinossauro ah, e o direito de é o nome de novo? Então sei. tá, gente, tá prometido aqui. Se ele perder, Guilherme, ele vai perder tudo aqui agora. Tá prometido, tá prometido. Tá <laughs> Aí tudo prometido bem, ali. gente, ó. Vamos falar o desenho do menino ah, que tá a gente lá. nem falou? <laughs> Vamos ver aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui, ó. Ele fez eu ali, entendeu? Muito bonitinho, eu sou mais bonito. Tá o Guilherme rechunchudo ali tá o Nicolozinho, tá dois de nossa. olha que bonito, gente, gostei. Ah, muito bom. muito Pedro, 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 Pedro. Tá Oi. pra mim tá aqui, aqui tá 8 f 6 b Você podia calar é a que boca que eu tô vendo aqui o desenho boca. tá muito bonito, ele fez uma jaula também, ó. Cala. Pra para você, Ace Gamer, de ficou muito legal. Cara, mas enfim, gente, Vamos ver fazer o que a gente veio fazer hoje aqui, entendeu? Porque que agora. Aqui deu parabéns. Ah, Ô, é porque ele mandou desenho e ele tava fazendo aniversário nesse dia. Então eu deixei um parabéns pra ele. verdade. Ô, Pedro, Pedro. Oi. Você percebeu uma coisa? O quê? Você viu que eu e você estamos com roupinha preparada aqui, o Guilherme. É, tá, Guilherme, Guilherme, e ainda? você aí? Tá de pijama ainda, Guilherme? É, tá de pijama aí. O que que é isso? Eu tô aqui, ó. De. Ó, eu sou aqui de dono de ideológico e outro aqui tá de cientista. Ele não faz nada, mas é cientista. Ah, velho, é, Eu o sou o segurança daqui. Tu pode segurança. ser o segurança! Hashtag apoio! Ah, okay. Olha que ótimo. Ô Guilherme, Guilherme, ah. você vai apresentar essa base pra gente amanhã. Ah, ah. Eu ia mostrar, mas ele é chato, então por isso não vai mostrar. Mostra só pra se... eu! Depois eu te mostro, mas só Mostra pra eu, Gui. Tá só quando esse idiota aqui não tiver na série. Mas Guilherme, é, você podia falar, entendeu? fazendo essa nessa base aí uma arma, uma arma chamada, entendeu? TFG 10K, que é uma arma complicadíssima de fazer, precisa de um monte de máquina, então, você podia lá fazer, depois uns dias assim, fazer pra nós ir lá, porque é complicado, demora eu tô muito Tô na difícil. metade, eu tô na metade de fazer um. Olha que filho da mãe, ou oh, essa arma destrutiva, é. não deixa na mão do Nicholas. Que? Você acha que ele vai ganhar alguma arma? <laughs> Mas enfim, gente, vamos fazer esse dinossauro, vamos fazer esse dinossauro, porque agora eu tô curioso como que ele vai ser. Cadê? Cadê? -é, já tem dinossauro, cadê? Aqui ó, o nosso dinossauro tá aqui ó. A gente tem que fazer já lá pra ele. Gente, é vem mini rápido. Não, é porque é um bebê ainda, né, meu filho? É porque é o um mini gui. Já tem nome? É. é, é a, bom, o pessoal tá, tá pedindo muito pra colocar flash e iris Você me lembrou do nome? A gente tem que colocar o um nome lá no ah, primeiro verdade, dinossauro, amigo. Verdade, você nome, perdeu, cara. Guilherme. Você perdeu o nascimento do Velociraptor e do nosso primeiro dinossauro, meu querido. Oxe, é só lá no vídeo olhar. É Cala a boca, o assim, Sting tá aqui presente. Pedro, cadê o nosso, pri nosso primeiro dinossauro? Ele tá aqui? Eu tenho minha, não tem minha culpa. Cortaram meu <susos> cabo da internet. Cadê o Homem-Aranhazinho? Ele, ele fugiu! Ele que fugiu! Razão? Eu sou o segurança aqui, hein! Falei a sorte aí. Hein? Cadê o Homem-Aranhazinho? Ele fugiu! Foi o Nicolas, aposto. Não fui eu, eu não fiz nada! Nossa, Desculpa. gente... Eu dei a 10... Des... o Nicolas. Okay. tá preso. Ele aqui, ele aqui, ele aqui! Eita tá aí, ele tá aí? Eu achei aqui ó. aqui, ó! Que isso, o bicho tá gigante, velho! Será é que ele tá voando agora? Deve tá, velho. Aí! Beleza! Vem cá! Gente, ó, o nome que vocês pediram muito pra colocar nele é Homem-Aranhazinho! Então a gente vai colocar Homem-Aranhazinho nele. Calma aí, é, deixa eu... É Homem-Aranhazão já, né? É o Mire... Mirezão. <laughs> Mirezão já, mas vai ser Mirezinho. <laughs> Guilherme, pronuncia uns blocos de vidro pra colocar aqui em cima, um favor. Tá bom. Porque o bichinho eu acho que tá voando. Ó, ele vai escalar. Ele vai escalar. Ó. Pera, pera, oh, pera Mirezinho. Guilherme! Ele tá escalando, Guilherme! Ele escala palhaço! E você acha que, que o nome dele é Homem-Aranhazinho? <laughs> É, porra <laughs> Foi eu? Achei que ia voo. Homem-Aranhazinha, vou agora? Ai, o filho é da mãe, coloca a vida é, lá em cima, é, é, Então tá, é, vamos colocar nossa. aqui o nome dele, entendeu? Que é Homem-Aranhazinho, que vocês pediram muito. Então, Homem-Aranhazinho. Nossa! Quê? Você Mulher-Aranhazinha. Homem-Aranhazinho. Tá, eu acho que ficou legal. Homem-Aranhazinho. Vai, é assim mesmo que pediram o nome. Homem-Aranhazinho. <laughs> Pedro, horroroso no Não, não eu que dei a ideia, ideia do hoje. nome, porque ele tava escalando É, hoje, Guilherme, você não, não viu pode. no primeiro episódio? A gente fez a jaula o bicho fugiu duas vezes. É, Escalou velho. Escalou a jaula igual um rato. Mas subir agora. Tu não trocou o vidro. Oi? Tu não trocou o vidro até hoje. É porque eu tinha colocado esses blocos aí quando o bebê não conseguia pular, agora consegue, não sei como. É. Olha lá, lá, escalando, escalando, filho da mãe. Homem-Aranhazinho, olha só. homem Vai é. cagar, galera, Mas tudo bem, gente. Vamos fazer esse dinossauro, que é o Moçassauro Sim, ele é uma moça. Mentira. O Mossasauro, ele é um dinossauro aquático, entendeu? Ele é um dinossauro aquático e hoje a gente vai fazer esse dinossauro para a gente ver. Como que ele vai ficar? E a gente já tem uma área que a gente vai colocar esse mossossauro que é ali no lago. Só que eu vou deixar ele numa área pequena. Por quê? Porque eu ainda quero enfeitar o lago. Eu não quero deixar no lago normal. Porque eu tenho que deixar ele com diâmetro pra ele não morrer sufocado e um monte de coisa, entendeu? Então eu preparei só um lugarzinho, espacinho lá já que ele vai ser bebê. E depois que ele crescer, a gente faz um espaço maior pra ele. E futuramente ter né, um casalzinho de mossossauro. Porque ele fica gigante, cara. Guilherme, o que vocês estão tá fazendo? Tô trocando o vidro aqui, competência que tu não fez. Ai, compet... Olha o que eu fiz aqui aí. dentro. Eu coloquei um museu lindo, maravilhoso aqui Gostei. dentro. O Nicolas fez o quê? O Nicolas fez bosta nenhum. Vou falar a verdade pra é, tu, eu... Nicolas. Você tá decepcionando oh, aqui. Oh, eu, dei o nome, eu dei o nome do nosso dinossauro. Ah, nossa, ai, muita coisa. Gasta saliva da boca, né? Ah, é. beleza. Então, não, então no próximo episódio eu nem vou estar mais aqui, viu, gente? Ah, ai, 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 <laughs> ai, não. <laughs> Nossa! Nossa, hashtag sai, Nicolas. Aí. Não, Nossa, tadinho, Gnac, é o né, que está fazendo? Mas, Guilherme, ó, quero aí no próximo episódio, você me levar lá pra Pedro! essa base. O quê? Que que oh, não, o que foi? O meu você morreu! Ah lá, ah lá, tá vendo? Tá, tem que sair da série, você foi cagada. Ah. Ele tava morto, eu entrei aqui tava as carnes dele! Pedro, Como ele que matou ele... sem querer. Eu Nicolas, aposto. ele tá estava tá vivo preso. há dois segundos atrás. Como que ele morreu ah. agora? Não sei, Nicolas... eu não sei! Nicolas! Ele é explodiu! Nicolas! Sei eu... eu tava ali em cima, travando. Por que, que eu ia matar um dinossauro, Pedro? Graham, seu é segurança aqui, o que você acha desse assunto? Por que, que eu ia matar um dinossauro, o gente? O que, que você acha é. desse assunto, Nicolas? Volta lá na cena do crime. Eu Volta na cena do crime. Você, ah, estava, nas... você estava na cena Volta. do crime no exato momento que ele morreu. O Nicolas vai pra lá. Do não do tem crime. como ele ter morrido, porque eu alimentei ele hoje de manhã. Eu não sei, então ele Volta tá morto, pra cena do crime! Que... Volta pra cena do crime! Oh Meu Deus do céu. Isso foi mesmo. agora está preso até a segunda ordem. Ah. Bom. Não, não faz isso não, que isso aqui vai ficar horroroso, né, Guilherme? Você tá não, que... mas é. Vou cab... eu, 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 a vou gente caber faz caber. uma delegacia de dinossauros depois. É, você tá Mas eu não, você... não fiz nada! Tu vai ficar preso mas... aí até a segunda Por ordem. Que... Tu... Que... tu estava na cena do crime! Por que, que eu ia matar ele, gente? Ele, ele, ele estava foi... vivo no começo do episódio, eu apresentei ele pro Guilherme. E que é. Eu tava lá trocando o vidro, então. É, e eu estava atrás do Guilherme, então. No momento exato que você estava sozinho aqui no laboratório, ele morreu. Eu não fiz nada, então. Então, gente, comentem vi. embaixo. O que vocês acham? Nicolas matou o dinossauro? Não sei. Cê... Eu não matei, gente. Mas que ódio dessa máquina aqui, que explode. <laughs> Nossa Senhora! Eu oh, meu explodir. Deus, explodiu a máquina. Tá, Nick, você pode sair não, por não. enquanto pra você ver o nascimento. Mas, ó, até a segunda hora não, tu não tá não. preso. Até a gente souber dos inscritos aí, tu tá preso. Mas eu não fiz nada. Da gente. Isso mesmo que oh, incomoda Deus. mais, gente. Tu não faz nada na série também. <laughs> ah. <laughs> claro. Vai, Nicolas, vai, é Ô, que, Gui, enquanto a nascendo aquele energúmero ali, porque a máquina explodiu, ah. eu quero te explicar ah. umas coisas. Pera aí, primeiro eu tenho que te entregar um negócio que ficou comigo sem querer. Ah, tu vai me dar todos os itens que ficou comigo? Mesmo. Ó, com Deus tu. Do céu. Ah tá, aqui. esses dinossauros aqui, por isso que eu tinha percebido que tinha sumido. Mas tudo bem. Nê, ó, Og, eu tenho que explicar hum. aqui umas coisas, entendeu? Que aconteceu aí. E tá vendo essas máquinas aqui? Ah, Meu querido, não é, não é complicadíssimo mexer com isso aqui, ó. Você, primeiramente, você tem que colocar um disco aqui junto com o um DNA de dinossauro. Depois disso, você vai colocar aqui, ó. Cadê? Vai colocar aqui, junto com um frasquinho, um pozinho. Aí depois desse frasquinho, pozinho, você vai colocar aqui, entendeu? Que vai virar um DNA. Depois disso aqui, você vai injetar no ovo, que vai colocar aqui, entendeu? E depois disso, você vai colocar na incubadora. Entendi, é. entendi. Tô entendendo Eu tudo. Eu cansei só de escutar. Tô entendendo tudo. A gente fez tudo, galera. A gente fez tudo isso, cara. E a gente tem um aqui, se não me engano, um DNA 95%, né? Só não sei onde tá. Ó, Pedro, você podia ter ficado em ordem, né? O quê? É verdade. As máquinas. Ah, as máquinas. eu fui ficar e colocando aí. Depois que eu fui se pesquisando. Se quebrar, se quebrar. elas, volta? Volta, volta. Que isso? <laughs> Bugou, eu cliquei sem querer. Que isso? que é isso o <laughs> que? Que isso? Aí eu voltei. <laughs> Oxi! Ele virou um aranha com a skin de Minecraft? É, Qual é o primeiro é, meu me do. Tá, vamos que ver, que que é. vamos ver aqui o. Quero... Né? Oi? Esse é o primeiro. Não, não, o primeiro não é esse. Qual que é o, primeiro? o primeiro é aquele lá DNA... alguma coisa. Exerto, esse. E não, não é esse não. Meu Deus. Palhaço, esse aqui. <laughs> esse aí mesmo. Muito bom. Ah, coloca. Uh -huh. Aí depois disso vem esse computadorzinho. Aí. Ah, yeah. Aí depois disso vem o outro lá. Vai, coloca aí um. O de ovo, de ovo, né? Não, não é o de ovo não, você tá louco? É esse. Não é esse não, idiota. esse você. Não, não, me dropa aí que eu sei. Meu Deus. É Me dá pra tudo aí porque, ó, vai ficar um século é aqui. Né? <laughs> vai ficar um século É que nem soletrando é Daniel Extrato. Eu acho que é esse. Não sei. Eu coloquei ele, Palhaço. Não é esse, não, idiota. esse. <laughs> não é esse também. Eu falho... É esse? É eu esse aqui. Esse. Calma, é esse, esse também. Não sei se tá em ordem, não, Guilherme. vou colocar aqui. Vai, perdeu o negócio. Colocou. É. Coloquei, eu acho que tá sim, acho que é certo, tá certo. Eu, não sei. eu acho é. que esse aqui é o contrário. The straight não é o último, não é? Não, esse aqui eu não sei pra que serve, entendeu? Mas quebra de novo esse né, diabo aqui! De novo? Você tá brincando, Que né? raiva! Oh, gente... Quando nascer aqui, eu volto, porque eu já é a segunda ver. vez e já tem... Ué, nasceu uma tamilda aqui? O que, que tá acontecendo com esse bode, gente? Nasceu uma vaca de cogumelo. É, tá vendo. <laughs> Tudo tá vendo. bem. Gente, vamos esperar nascer o ovo aqui, quando nascer eu volto. Foi de primeira! Uhul! Lito uh, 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 maravilhoso! De primeira não, né? Porque ah, ele já não, foi duas que... vezes. É, então, não quebrou duas vezes. Ah, de é. primeira, depois é. do corte. Ah, assim. entendi. Então tá. Ó, mas vocês estão vendo que o ovo dele é bem diferente? Olha lá, parece um tipo. É, é, é. Ah, ele parece meio que um saco de Mossossauro, entendeu? Tipo, hum, é um saquinho que ele fica dentro do tira saquinho. Tira o fica... bichinho do saco, tadinho. Tá, fico... Mas ele nasce é. aqui, meu querido. Não posso fazer nada, vamos lá pra fora. A gente precisa é de cama, hein? É a bolsa de grávida. É isso é. mesmo, tá? Agora, porém é, eu não sei se a gente precisa só colocar aí no chão aqui ou a Tadinho. gente precisa colocar umas tochas. Tadinho, que lugar horrível. Não, é um lugar que a gente. Meu, meu filho, esse lago todo vai ser dele. Eu só tô, tipo, tendo que enfeitar antes, né? É bom verdade. mesmo, bom mesmo. Não, na verdade, eu acho que não vai ser todo. Eu acho que eu vou dividir na metade pra ele não matar os outros aquáticos. Porque ele é um predador. Ele mata só tudo. Tá brincando? Logo. Sim, sim. Então tá, vou colocar aqui no chão, vamos ver se vai nascer. Eita, bicho, bichinho! bichinho! Ele tá pequenininho ainda. Ó, é cuidado, ele bate, hein? É é ele, tá, ele tá bebendo ainda, ele tá bebendo ainda. Mas olha que legal, cara. Alguém faz mágica aí? Coloca de dia fazendo um favor, muito obrigado. O quê? Você aprendeu o mágica Vamos lá? Aproximo. E o pequeno bosque dos índios. O que você tá cantando, de Guilherme? Tu, tu ficou burro? Tá, tudo bem. Cadê? Oh, que bonito, mano. Ele ficou muito. Nossa, esse dinossauro é muito zico, cara. Eu, se eu não me engano, ele é o dinossauro aquático maior que tem no Monster. Ele fica muito grande, muito, muito, muito grande mesmo. Graças você tem que fazer não, não é jacaré, não. Isso aqui é um. É meio que pré-histórico. Cadê o bloco de quatro tava aqui? Coloca aqui meu antes que fuja. Meu Deus, cadê vocês, gente? Olha, ele tá de olho no Guilherme, não ela fala não, mas ó, ele veio com a carinha e o Guilherme queria morder, hein, Guilherme? gostoso, Ah, Guilherme. agora Guilherme. tá Guilherme. Meu, fofa, de olho, gordo, tá fofo no gameplay do GTA. Eu não consigo te levar, idiota! não tem como no shift, palhaço. Ah, palhaço idiota! Mas ó, ele tá arredondando o Guilherme, Guilherme. Se eu fosse surto, não pulava ele, não, hein? Verdade, gostei Quando ele ficar grande, só uma bocanhada ele como você todo, Guilherme. Vai ser Guto o nome dele. Que Guto? É. <laughs> Gutinho? Quer colocar o nome do seu gato nele? É, como, gostei muito, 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 muito. Então tá, é. gente, ó. Comentem nomes aí para o nosso moça saura aí. O deu uma dica de Guto, é entendeu? Cara. Que é o gatinho dele. <laughs> comeu lá, rabiscou ali, ó. Gostei, come mais, come me... Vou deixar ele bem as... ah, ah, é verdade, é verdade. Deixa eu ver aqui de nopede. Vem cá, meu queridão. Ó, ele é... Ele é, me... ele é menino, ele é menino. É, aê, tá good, é menininho. da Guta, É menininho. Ele é carnívoro é bom, e. Caraca, ele come só carne, velho. Ele come tudo de carne. Se dá pra ele, come. É. Ai! Ah, tá, pensei que, que, que tava me mordendo, mas. a ah, gente, a gente não precisa colocar escada, não, porque a gente voa, né? Mas tudo bem. Enfim, é, gente, comentem nomes aí pra gente colocar no nosso bichinho. Oh, peraí, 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 peraí. Quero atenção um negócio. Cadê meu Vem cá, Lula. Vem cá, Lula. Meu Deus. Aí, vamos ver se ele ataca. Atacou? Vai, Guto! Ele tá bebendo! Eu acho que ele não ataca primeiro porque ele tá bebendo e ele tá sem fome, que você acabou de alimentar ele. Não, mas vai tu dá uma longe. lula bem feia, veio dá um peixe? Ah, vai cagar, né? No Minecraft não disponibiliza isso pra gente dar na Unclose 2. Mas ah, ele tá rodeando? Ele tá rodeando, pelo menos. É que ele tá criança ainda, né? É um bebezinho ainda, entendeu? Então, tipo, ele deve demorar ainda pra vai ter um bebê. Mas é muito forfício, meu. É mesmo. Né? Enfim, gente, ó. Comentem também se o Nicolas é culpado ou não por ter matado o nosso Velociraptor. Eu o nosso não sou culpado, gente. Ah, Nicolas matou o nosso Velociraptor, você Deus, não é eu digno. Eu sou a vítima, poxa. Vítima, caramba. Mas ó, o porém, oh. eu não sei se o feeder vai funcionar pro o igual funciona. Como que esse idiota fugiu? Quem fugiu? Quem fugiu? O homem fugiu de novo. Tá brincando. Como que ele fugiu, cara? Como? Sa ah, vem cá, vem cá, vem cá. Segura aí, Nicolas, por favor. Calma cá, vem cá, dropa, vem cá. Dropa, dropa aí. segura aí, meu querido. Segura aí pra mim. Eu acho que é a abertura da porta ali, ó. Não, mano, mas como que ele passa, velho? Não tem como. Ali eu. nessa abertura. Ô, oh, meu filho, não vai esmagar o bichinho, não. Relaxa, relaxa. Calma, eu acho que é nessa abertura aqui que ele tá caindo, ó, saindo, entendeu? Não, mas acho que não, velho. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Pou, oh, pou. Oh. Tá, vai, coloca ele lá dentro. Oh, meu... Abre meu. mim, né? Abri, vai. Na verdade, na verdade. dropa, dropa o autograph que vai. Toma, ela, eu dropei. Ô, meu filho, volta aqui. Tá ele aí? Bom, Pedro. Opa, foi. Tá, eu fica abre aqui. Fica... Abre aí. Abre, abre, abre. que abre um vidro. Ô, fa... Passa aí, o gordo. Passa, Deus gordo. Deus, tá maior que você, Pedro. Quem? Aí? aí? foi. Tá, grande vidro. <laughs> Glemm, precisa de vidro. Cadê tu? Calma, que o vidro? Toma, tá, tá resolvido. Tá resolvido. Reboque, Passou o cimento aqui, Glemm. Passou cimento. <laughs> ah, tudo bem. Vamos ver agora se ele vai fugir. então vai é que não foge, essa desgraça. Peraí, que... aqui. Ah, Ô Pedro. mas peraí. Oi. É, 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 eu, eu, eu ia falar que agora tem tá uma abertura aqui. Sim, então. sim, mas tem um negócio aqui que o pessoal me comentou muito para eu fazer que é stick. Por quê? Não faço de arqueólogos. Eles falaram que se eu colocar com o botão direito com stick, ele para, ele tipo fica parado, segue ou fique livre, entendeu? Tem como a gente que fazer isso? isso. É, meu querido, aqui é domador dinossauro. Aí sim, meu um querido. Beleza, top. tá. Vamos ver aqui. Abrir aqui o portão. Tá, meu querido, ó. Eu só não consigo ver o chat, mas depois, gente, eu vou testar isso aqui. E... Beleza, e eu... O que é que foi? Tá tendo manifestação aqui na frente. Ai love... <laughs> lá, Ó o que o Guilherme tá fazendo, gente. Deixa eu ver aqui. Uh, hashtag sai Nicolas, ah, hashtag sai Culpado, Nicolas culpado. Não, culpado, Sai é é é Nicolas, sai é Nicolas, sai Nicolas, sai Nicolas. Mas o idiota, não tem nem como dar contra você contra o idiota. Foi escrevendo toda hora. Estão me acusando de uma coisa que eu não fiz. Gente, quem vai comentar o julgamento do Nicolas vai ser vocês, entendeu? Então se vocês acham que o Nicolas deve ser preso, comentem embaixo que ele vai ser preso, beleza? Enfim, gente, ó. Esse vídeo é por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até amanhã, às 12h50, meu canal de segunda Aí de Fortnite tá nesse novo vídeo, então se... E se inscreva lá, porque lá vou postar um conteúdo de Fortnite, então você gosta desse jogo. Vai lá, meu filho, vai ser muito legal, beleza? Enfim, gente, até amanhã, valeu, fui, tchau!